Olá, unicórnios! Tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com mais um vídeo pro canal. Hoje eu estou aqui para fazer para vocês que minhas amigas estão pedindo. A Isadora pediu. Não, a Isadora não pediu. Foi uma amiga minha que pediu pra mim fazer esse vídeo. E eu tô aqui pra fazer. É vídeo de silêncio fazendo esse negocinho. Entendeu? Então, se vocês querem assistir, vamos nessa.
Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já vai deixando seu like e se inscrevendo aí no canal e apertando o sininho da notificação para vocês não perderem nenhum vídeo. Até a próxima. Até a próxima.